Fala pessoal, ligado no Agronosso. Hoje, sexta-feira, vou dar uma fertilizada aqui na nossa horta. Vou usar aqui o Forte Peixe e o foliar aqui, o Cimax. Então, acompanha com nós o trabalho aí. A medida que eu vou usar hoje vai ser 20 ml aqui para cada 20 litros d'água. Então, vamos preparar tudo aqui para nós dar uma pulverizar essa roça aí. Vem com nós. Aí depois de pronto, eu jogo lá dentro do pulverizador. Aí eu vou lá com o mesmo balde completo de água, os dois, até dar 20 litros ali. E é importante lembrar também que é sempre bom fazer o processo com os baldes limpos e água limpa, né? De tudo pronto, agora vamos trabalhar. A dosagem que eu fiz deu para eu pulverizar 38 canteiros. Prontinho, pessoal, depois de ter jogado uma vitamina nos canteiros ali, que tá quase mais uns 15 dias aí, já tá bom para colher. Joguei lá uma vitamina e um foliar nela para ela ficar com as folhinhas verdes bem bonita. E agora vamos lá, vamos continuar o que a gente estava fazendo ontem. Preparei os canteiros todos, choveu como previsto e agora vou jogar essas mudas aqui para a terra. Tenho lá 10 bandejas de alface lisa e americana. E 10 de americana, né? Então, vamos jogar para os canteiros. Vem. Hoje, para plantar, eu vou usar um equipamento novo que eu comprei ali do Zé Pontinha. É caseiro. Eles fazem aqui na região. Eu comprei dele. É um cavador que faz a cova do alface. Qual é a vantagem? Fica padrão, né? Você fazendo um olho, normalmente você faz um pra lá, um pra cá. Agora aqui vai sair tudo igual. Vamos cavar as covas aí. Trabalho finalizado nessa manhã de sexta-feira.
Plantei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 canteiros de alface americana. Com 11 canteiros, plantei 10 bandejas. E foi isso o nosso trabalho nessa manhã. Esperar agora o sol baixar um pouquinho para terminar de plantar. Faltam 10 bandejas lá de alface lisa. E sigam nossas redes sociais, @oagronosso, e vem com nós. Amanhã tem mais vídeos. Valeu? Abraço, pessoal.